Pensar Direito, em mais um programa de qualidade, informação qualificada, séria, transparente, verdadeira, com muita ética para o senhor e para a senhora. Senhoras e senhores, na hora da TV Pensar Direito, às vezes não gostamos de colocar os nomes, preferimos os programas em que não colocamos os nomes, né? Porque o nosso programa tem um intuito educacional de conscientização da sociedade. É para isso que nós estamos aqui. O caso Nardoni é um caso que se tornou de repercussão nacional e internacional, a queda da pequena Isabella Nardoni do edifício Lombo em 29 de março daquele ano que ocorreu. Então, o que que ocorre? No caso Nardoni, a gente ficou com muitas dúvidas. Nós, da TV Pensar Direito, não estamos aqui para desmerecer o trabalho de quem quer que seja. Nós queremos levar uma informação para que a sociedade possa refletir e maturar. Nós não estamos aqui para condenar nem para absolver. Não queremos inocentar nem condenar quem quer que seja. Nosso papel não é esse. Quem condena ou quem absolve é o jurado, são os jurados nos crimes dolosos contra a vida. E o juiz de direito nos demais crimes. Então, nós aqui estamos, não somos nem juiz de direito nem jurado. Nós estamos aqui para levar a informação. O senhor e a senhora é o julgador. É quem julga essas informações, é o senhor e a senhora. Através do seu raciocínio, através do seu, da sua reflexão, através do seu pensar direito. Esse é o papel da TV Pensar Direito. Senhoras e senhores, no caso Nardoni, as dúvidas cada vez mais ficam mais claras. Eu, como advogado, professor de direito, conhecedor do ramo do direito, especializado no Tribunal do Júri, e trabalhando com o processo de investigação criminal, posso chegar a algumas conclusões simplesmente pelas reportagens. E um problema que eu detectei através das minhas leituras, né, das reportagens, né, eu pude detectar alguma coisa interessante. Tenente Fernando Neves foi o primeiro que chegou, assim é noticiado pela mídia, o primeiro que chegou no edifício Lombo após a queda da menina Isabella. Tem uma foto dele, uma filmagem dele com Alexandre Nardoni. Bom, o tenente Neves logo depois apareceu dizendo que foi feita uma varredura completa, travou o elevador, parou, que não entrou nem saiu ninguém. Ele assegurou que não tinha um terceiro. Isso na mídia nós vamos mostrar agora, logo depois da minha fala. Não perca, fique aí, você vai ver na mídia logo depois da minha fala. Esses trechos que eu estou falando. Ele disse que não havia possibilidade de entrar no terceiro. Logo depois é preso um pedófilo em São Paulo e ele é um cliente, ou seja, ele precisava ali comprar, pagar os meninos para ele cometer a pedofilia lá dele. Ele, ao ser preso, próprios policiais, né, na busca e apreensão, entrou no banheiro e se suicidou. Isso foi um caso amplamente divulgado pela mídia. Bom, ele diz que fez a varredura completa. Mas nós vamos mostrar também um vídeo amador. Eu fiz esse raciocínio, um vídeo amador. E neste vídeo amador, um trecho da Cristiane Nardoni conversa com o policial e pergunta: estão procurando o ladrão? E ele diz: estamos, mas está difícil. O prédio tem de 17 a 18 apartamentos alugados e nem todas as chaves estão aqui. Outro trecho, nós vamos mostrar tudo na reportagem, é dito que o prédio estava em obras e reformas e muitas das chaves ficaram na mão de pedreiros. Facilmente poderia ter sido copiada a chave do caso Nardoni. Não digo que tenha sido isso. Facilmente, quando Alexandre chegou, poderia ter um terceiro lá dentro do apartamento. Facilmente a menina poderia ter acordado esse terceiro agredido e matado a menina. Isso o tempo é compatível com isso. Vamos provar isso através dos nossos estudos. Não estamos querendo afirmar que seja isso. Estamos apenas levantando uma hipótese para análise do senhor e da senhora e para um processo de conscientização educacional. Porque o crime, ele tem segredos, enigmas. É difícil de você desvendar o crime perfeitamente. É difícil. Lógico que não existe crime perfeito. Ele saiu, fechou a porta e há, inclusive, em próximo vídeo, não perca, a batida da porta de incêndio. Nós estamos fazendo uma análise completa com as informações da imprensa. E vamos mostrar ao senhor e à senhora as contradições que são passadas pela mídia. Nós não queremos ficar alienados pela mídia. O senhor e a senhora não quer. Nós temos raciocínio, nós somos seres humanos. Nós pensamos. E através do nosso pensamento, nós vamos pensar direito. E pensando direito, vamos chegar às nossas conclusões, que não são aquelas teleguiadas pela mídia que quer embrutecer o ser humano.
Qual o intuito? Eu não sei. Talvez massa de manobra. Mas não é o caso aqui agora de adentrarmos nesse tema. Mas nós vamos mostrar aqui, Tenente Neves, que ele diz ter feito a varredura completa. Outro vídeo diz que, logo em seguida aqui, não perca, que 17 dos 18 apartamentos não se tinha chaves. E mais, o corregedor da Polícia Militar de São Paulo disse que Tenente Neves chegou aproximadamente 15 minutos depois da chamada. Como é que pode ter feito uma varredura completa se 17 ou 18 apartamentos estavam sem chaves? Se ele chegou 15 minutos depois? Pense direito. Teve que pensar direito, está aqui para isso. O senhor, a senhora, é que é o verdadeiro julgador na TV Pensar Direito. Muito obrigado. Fique conosco, TV Pensar Direito. Muito obrigado. Que agenciava encontros de pedófilos com menores de idade. O rosto de Fernando Neves foi visto várias vezes. A menina Isabel aparece ao lado de Alexandre Nardoni, pai de Isabela, em frente ao edifício Londo, logo depois que a menina foi jogada do sexto andar. O tenente passada. O outro, um oficial da Polícia Militar, se matou hoje em casa, no momento em que um mandado de busca e apreensão era cumprido em seu apartamento. Segundo as investigações, o tenente Fernando Neves era cliente da quadrilha que agenciava encontros de pedófilos com menores de idade. O rosto de Fernando Neves foi visto várias vezes nos últimos 2 meses. Ele foi um dos policiais militares que atenderam a ocorrência do crime que chocou o país. O da menina Isabela. É ele quem aparece ao lado de Alexandre Nardoni, pai de Isabela, em frente ao edifício Londo, logo depois que a menina foi jogada do sexto andar. O tenente era comandante da Força Tática da área e chefiou a busca por um suposto ladrão no prédio. Dias depois, o próprio tenente detalhou a operação. O que aconteceu com o quarteirão? Nós travamos os elevadores, ninguém entrou, ninguém saiu. E varremos a todo o prédio. Apesar de ser acusado de pedofilia, todos os dados oficiais do processo do caso João dos Santos de Souza informa que os soldados Jonaldo Ramos de Almeida e José Nilson Pereira do Nascimento foram a pé ao edifício. Descarta qualquer possibilidade de envolvimento do policial com a morte da menina. Hipótese nenhuma, né? Porque ele estava de serviço, qualquer tipo de abandono de posto é facilmente retratado e denunciado. Quantos minutos depois desse chamado, o tenente Neves chegou ao prédio? Em torno de 15 minutos. Notem algo importante no que foi dito na reportagem. O tenente Neves, isso ao final da reportagem, é dito com a clareza solar. O tenente Neves chegou aproximadamente 15 minutos depois da chamada. Notem bem, 15 minutos depois da chamada. Aí ele diz que fez a varretura, travou elevadores, etc. Notem, nós não queremos aqui acusar nem inocentar quem quer que seja. Nem o casal Nardoni, nem quem quer que seja. Não estamos aqui para acusar, nem para inocentar. Nem para condenar, nem para absolver. A absolvição ou a condenação não é nosso papel. Nosso papel é levar o senhor e a senhora com uma reportagem jornalística séria para que o senhor pense. Pense muito, porque a sociedade não pode ser ludibriada, iludida com essas informações. Notem uma coisa interessante. 15 minutos depois. Os soldados foram ao local a pé. Dona Aparecida, a irmã Cristiane, a melhor amiga dela, Natália, e um parente identificado como Júnior. A avó estava desesperada. Pergunta para o policial se já encontraram o assassino. O policial busca informações e um amigo da família se apresenta. Senhores, observamos pelo vídeo, e eu quero dizer que é um caso muito triste, o caso Isabela Nardoni, e eu acompanho desde o início,
mas é preciso levar a informação, já que se tornou um caso público notório, uma informação precisa à sociedade, imparcial, sem sensacionalismo, levando à sociedade aquela informação verdadeira, correta, transparente, que é o papel da comunicação social. Observem que, no vídeo, o desespero da senhora Aparecida, a avó de Isabela, por parte de pai, lógico, natural, e um policial informa a família que a varredura não pôde ser feita de forma completa. Por quê? Porque existiam de 17, tá aí no vídeo, a 18 apartamentos sem chaves, estavam para alugar, com chave em nome de terceiros. Ora, vamos aqui casar algumas informações. O tenente Neves foi chamado e só chegou para fazer a varredura 15 minutos depois do momento em que ele foi chamado. Ora, a possibilidade de um terceiro estar já no apartamento, porque as chaves ficavam para alugar, os apartamentos deixavam na portaria para fazer obras e alugar, um terceiro poderia ter a chave. Esse terceiro já estaria no apartamento, a menina poderia ter visto esse terceiro, ele ter feito tudo com a menina, ter jogado, hipoteticamente, lógico, ninguém.